Filarmónica Lira Madalense das Sete Cidades apareceu pela primeira vez em público em junho de 1899. Porém, só em 1933 esta agremiação musical seria dotada de estatutos, adquirindo assim personalidade jurídica. Considerada no pico desde longa data como um dos melhores agrupamentos musicais do seu género, a Lira Madalense tornou-se igualmente conhecida em todas as ilhas dos Açores, mercê de exibições sempre muito apreciadas. Além disso, já gravou discos e participou em programas de rádio e televisão. Esteve também presente em dois concursos nacionais de filarmónicas e bandas civis, organizados pela antiga FNAT. Em maio de 1983, no Teatro da Trindade, em Lisboa, a Lira das Sete Cidades inaugurou uma série de concertos de bandas civis com uma atuação vibrantemente aplaudida. Em 1988, participou em Coimbra no primeiro Encontro Nacional de Filarmónicas. Mais recentemente, a convite da Casa dos Açores em Lisboa, tomou parte na grande festa açoriana realizada na costa da Caparica. A Lira Madalense esteve ainda no Canadá em digressão artística por solicitação da comunidade açoriana. Na sede desta filarmónica funciona uma escola de música, aberta a toda a população da Madalena, em especial à sua juventude. A Banda das Sete Cidades é composta atualmente por 64 elementos, dos 11 aos 70 anos, sob a direção de Anselmo de Oliveira. A Filarmónica Lira Madalense, no meio onde está inserida, tem um papel importante junto da juventude e no meio. É uma filarmónica que goza de muito prestígio e por isso fez-nos apostar na qualidade e então temos tido a funcionar ao longo de vários anos uma escola com o apoio dos elementos de mais idade. Tem tido uma aderência de juventude bastante grande, até já sempre dado ao luxo de escolher, e este ano que findou só foram admitidos aprendizes filhos de tocadores. As dificuldades
porque se tem passado, temos vencido, uma vez que se tinha apostado, era na qualidade. A presença em ensaios ronda uns 80%, temos 70% de juventude e há um bom grupo que se empenha na angariação de fundos, fazendo festas, promovendo torneios de desporto. E, enfim, as dificuldades não têm sido tantas como já foram, na medida em que, de momento, o que nos interessa mais é ter uma filarmónica que continua a gozar do prestígio e, por isso, também não, tentando mantê-la atualizada com repertórios em que a juventude e os adultos gostem.